Um jovem de 28 anos é acusado de agredir brutalmente a própria avó. Quem chega conosco é ele, Bruno Carraro, direto da redação Tarouba News. Alô, Bruno, boa tarde para você. Boa tarde, Fernando. Boa tarde para quem acompanha aí o Tarouba Notícia. Olha só, Cid, Dona Eva de Souza Duarte, de 76 anos, foi brutalmente espancada pelo próprio neto de 28 anos. É isso mesmo, isso aconteceu lá em Maringá, nesta madrugada, na Vila Morangueira. O jovem de 28 anos chegou a fraturar o rosto dessa idosa de 76 anos, que foi hospitalizada, encaminhada ao Hospital Universitário de Maringá, com o rosto bastante debilitado, com a saúde debilitada por causa desse espancamento do próprio neto de 28 anos. E aí, Fernando, depois ele conseguiu fugir, depois de ter espancado a própria avó, e quando ela foi hospitalizada, ele retornou para a casa dessa avó e começou uma quebradeira lá, destruiu o imóvel dessa senhora e aí a polícia foi acionada e ele foi preso. Os detalhes também estão lá no portal tarobanews.com/Londrina. Fernando. Valeu, Bruno Carraro, muito obrigado pelas informações. Essas e outras você confere no nosso portal, que também tem o QR Code aí à sua disposição, tá legal?